Fala pessoal, buongiorno a tutti. Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Ângelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Praia de Peruíbe. E hoje eu quero te apresentar uma casa de oportunidade, uma casa linda. Olha só, uma casa a 800 metros do mar, dois dormitórios, piscina, espaço gourmet. Uma casa linda per un prezzo pequeno. Mas antes de continuar com a apresentação, se inscreva se você não está ainda inscrito para ficar por dentro sempre de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Então agora segue o vídeo até o final que eu vou te dar todos os detalhes e as informações deste lindo imóvel. Vem comigo! Bom pessoal, seja bem-vindo, seja bem-vinda a quem sabe o seu novo lar. Bom, estamos aqui no bairro Três Marias, um dos melhores bairros aqui de Peruíbe. 800 metros do mar, né? Uns 3 quilômetros aqui do centro. Bom, fachada aqui da casa, eu achei uma fachada aqui bem estilosa, tá? Telhado aqui, tipo suíço, né? Dá uma olhada aqui. Realmente ficou uma fachada bem estilosa, né? O que você acha? Uma frente aqui da casa bem larga. Então, área de terreno aqui é 300 metros quadrados e uma área construída de 135 metros quadrados, né? Tá, ó. Dá uma olhada aqui. Realmente uma frente com muito estilo e muito charme, né? Realmente. Bom, vou te mostrar um pouco aqui da localização, né? Tá? Então, como te falei, 800 metros da praia e 3 quilômetros do centro, né? Bairro Três Marias aqui. Tem bastante comércio aqui próximo aqui no bairro, né? Então você vai ter farmácias, padarias, restaurantes, né? Tudo aqui por perto. Bom, vamos entrando agora aqui no interno do imóvel. Uma frente aqui toda com alumínio, né? Tá? Olha só que bonito essa frente. Bom, aqui a gente tem duas vagas de garagem, ó, essa aqui é a vaga descoberta, né? Aí depois temos a vaga que eu vou te mostrar coberta, né? Aqui. Bom, aqui temos também um espaço aqui, né? Realmente eu aqui faria assim um belo jardim aqui para enfeitar aqui a frente, ia ficar bem legal. Bom, vamos entrando agora aqui. Então, assim, porta aqui, outra porta aqui de alumínio. Portão, né? Na verdade. Bom, então, a gente tem uma vaga de garagem aqui. Olha só. Bom, tô já aqui na área de lazer, né? Então, assim, você entrou, você já tá na área de lazer da casa aqui. Bom, olha aqui, bela piscina que a gente tem aqui, uma piscina aqui em vinil, tá? Ó. Realmente bem bonita, né? Piscina ampla, né? Bem grande mesmo, bem espaçosa essa piscina, ó, dá uma olhada. O tamanho, né? Piscina aqui com cascata, tá? Realmente muito boa, né? Aqui dá para dar aquelas braçadas boas, dar aquelas nadadas bem legais, né? E olha se aqui, nosso espaço gourmet, nosso espaço de guerreiro também tá lindo. Espaço aqui coberto, né?
Olha só, que churrasqueira bonita, tá? Churrasqueira clássica de tijolo, ó. E aqui a gente tem a pia, né? Uma pia bem grande, então dá aqui para preparar todo o churrasco, né? Com certeza. Realmente uma área de lazer muito, muito boa, né? Outra coisa, ó, olha essa varanda aqui também. Que bonita, né? Que bater um papo com os amigos, né? Até tomar o café da manhã aqui na varanda. Vai ficar muito bom. Bom, pessoal, vamos entrando aqui agora. Vou entrar aqui pela porta da frente. Tá bom, vocês já viram que tem várias portas aqui, né? Aqui que dá da sala, né? Sala aqui, dois ambientes, ó. Bem direito aqui, ó, bem alto. Uma sala aqui bem arejada, bem iluminada. Realmente uma sala bem bacana, né? Dá uma olhada aqui. Olha aqui, que sala bonita. Então você tem essas duas portas aqui que depois dá para a área de lazer, né? Então realmente uma sala bem boa, né? Aqui, sala de jantar, aqui ao redor da cozinha, né? Muitos vão já se perguntar, imobiliada, não imobiliada? Sim, a casa é mobiliada, talvez o proprietário vai tirar alguma coisa de eletrodomésticos, né? Tá? Então assim, a gente está aqui numa casa de portela fechada, tá? Bom, cozinha aqui, americana, uma cozinha com espaço bom, bem espaçosa, né? Ó. Aqui você tem o balcão, né? Então assim, café da manhã pode tomar aqui, desculpa. Uma pia aqui bem grande, Nelly, né? Já temos aqui o fogão, tá? Isso aí. Bom, prosseguindo com nossa apresentação aqui. Dois dormitórios sendo uma suíte, né? Vou te mostrar agora primeiro. Banheiro social, olha aqui. Banheiro aqui bem grande. Realmente. Aqui temos um quarto com espaço aqui bom, tá? Não abri a janela, tá, gente? Desculpa, né? Mas achei melhor assim pra não. Que janela de madeira, sabe como é que é? Agora vamos conhecer a nossa suíte, tá? Olha aqui, que suíte bacana, bem bonita, ampla. Aqui temos esse tipo de armários, né? Bem de praia, né? Então são armários abertos. Mas com certeza, se você quiser fazer um planejado aqui, ia ficar também muito bom, né? Agora aqui, banheiro da suíte, tá? Também bem espaçoso, né? Aqui esse banheiro já tem esse box de vidro, né? Então tá mais completo que o banheiro social que não tem, né? Muito bem. Bom, deixa eu te mostrar também agora. Eu vou sair aqui na parte externa, porque a gente tem também um banheiro e um quartinho, né? Então, o classico deposito. Segue aqui.
Bom, também aqui temos a de serviço, né? Tá? Bem ampla. Deixa eu abrir aqui. Nossa, aqui tá fechado. Bom, para completar aqui, finalizar nosso tour, que eu te mostrar aqui, a de serviço. Então temos aqui o espaço para colocar lavador. Bom, lavadora já tem, né? Na verdade, aqui temos, muito útil, né? Na área de lazer, temos aqui um banheiro, tá? Um banheiro aqui externo, né? E temos também um quartinho. Não, gente, não tenho a chave, não posso mostrar mais. É mais um depósito, né? Tá? Então, assim, realmente uma casa completa com realmente um preço de oportunidade. Então, corre, agenda sua visita aqui. Esse imóvel não vai ficar por muito tempo à venda. Uma casa linda, super bem localizada, com preço de oportunidade. Este imóvel pode ser seu por apenas R$ 400 mil, documentação perfeita, aceita financiamento bancário. Mais informações deste lindo imóvel aqui abaixo do vídeo, na descrição, onde que você encontra todos os detalhes técnicos dessa linda propriedade. Ligue para o número que está aparecendo na tela. Agende já sua visita, ligue para o nosso time de corretores que nós vamos te ajudar, como sempre, a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Gente, muito obrigado pela atenção e se lembra que Angelo Imóveis, seu sonho é nossa prioridade. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.